É o último boss, né? O último. Difícil, tá? Difícil, difícil, difícil. Vai me matar. É muito difícil, mano. Caraca, mano, a roladinha aqui rebenta. Eu tô reparando que tá sem música. O joguinho tá sem a musiquinha de ação. Acho que a musiquinha dá uma adrenalina, né? Musiquinha deixa mais emocionante, tá ligado? Mano. Caraca, ele realmente morreu, velho. Estamos aqui reunidos hoje em lembrança de Beth. Para alguns, ela era reverenciada como uma deusa. Para outros, era uma fera selvagem, indomável. E para alguns, poucos, era amada, com uma beleza radiante. Depois de passar muitas gerações vivendo no topo da montanha, fornecendo aos moradores locais pelo de forragem e mortes prematuras, agora ela pode descansar. Vamos fazer silêncio em homenagem a ela. Prestem suas últimas homenagens. Era uma vez uma Beth. O tempo dela neste mundo acabou. Assim como tudo que é vivo morre. Ela só tá no sono profundo, tá ligado? Que aventura incrível, cheia de reviravoltas. Então a Beth e a fera eram a mesma criatura? Então a Beth e a fera? Sério, isso é... Não entendi. Impressionante. Isso significa que o bêbado do Marujo perdido estava apaixonado pela fera? Uau. Me deu até pena dos dois agora. Como assim? Não, a Beth era do Marujo? Do cara, do bêbado? Morrer ou ficar de coração partido, o que você acha que é pior? As duas coisas são trágicas. Ainda assim, são uma ótima inspiração para uma música, não?
Vou começar a compor agora mesmo. Quando ela estiver pronta, passo no marujo perdido alguma hora e eu toco pra você. Pra vocês aí no chat, pra mim não. Nossa. O furor de outra alma demoníaca foi aplacado, ceifador. Que encontre paz na morte. Tadinho, né? Mano, quando eu caí aqui o cenário parecia ser maior, tá ligado? Tá, e aí? Estamos com as três almas agora, né? Agora a gente vai levar ela pro tiozão.